Oi pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Aldo, do canal Caraca Games! Vamos dar continuidade à série Lego Jurassic World! Vamos para a terceira ilha Jurassic Park! Vem comigo, galerinha! Que isso? Um cupsognato? Toma! Toma! Põe lá, carinha! Joga sua corda! Puxa! Legal! Toma, cupsognatos! Toma! Põe lá, Alan! Muita calma nessa hora! Que isso? Toma! Toma, dinossauro chatinho! Toma! Vem comigo, galerinha! Deixou um garoto fazer para ser ele sozinho? Não! Não! Ele não estava sozinho, ben ele estava Hildebrand. Com um amigo meu. Há quanto tempo desapareceram? 8 semanas. Há quase 8 semanas. Então, por que eu? Precisávamos de alguém que já tivesse estado na ilha. Eu nunca estive nessa ilha. Claro que esteve. Era a Isla Nublar. Esta é a Isla Sorna. Sítio B. Atenção. Ninguém se mexa. Pra mim? Minha nossa! Temos que fazer silêncio, galerinha! Tá todo mundo com medo, inclusive eu! É o Dr. Grant! Vamos salvar o Alan! Vai, puxa aí! Os dinossauros estão lutando! Minha nossa! Que batalha épica! Batalha de dinos! Ai, meu Deus! E agora? Deixa eu quebrar isso aqui. Temos que ajudar o Tiranossauro Rex. Toma! Vamos quebrar isso aqui. Curtindo a série Lego Jurassic World? Tá gostando? Então dê um pisão no like! Mas tome cuidado pra não esmagar o seu aparelho! Fica a dica do Caraca Games! Prefiro tentar a sorte com o T-Rex do que com o espinossauro. Talvez a gente consiga distraí-lo. Minha nossa, temos que salvar o Tiranossauro Rex, gente! Toma! Cava aí, Alan! Opa! Encontrei algo! Deixa eu montar! Encontramos um patinho! Boa sorte! Puxa! Puxa, carinha! Legal! Criamos uma distração! E a luta continua! Ah, eu vou ter que jogar com o Tiranossauro Rex! Toma! Toma! E toma! Legal!
Xiii, deu certo não, hein? Volta aí, Alan. Calminha aí, Tiranossauro Rex. Vamos te salvar. Tem no alvo. Encontrei uma manivela. Agora é só montar. E agora, gente? Ah, eu tenho que tirar aqui. Agora é com você, Dr. Grant. Vai! Corta, corda! Vai! Toma! Vai, Tiranossauro Rex! Toma! Toma! Toma de novo! Legal! Minha nossa, ele pegou o Tiranossauro Rex de novo! Que dinossauro chato! Vamos lá! Puxa aí! Opa, deixa eu montar. Tá montando não. Xiii, tá faltando pecinhas. Opa, encontrei. Já sei que tá aqui, gente. Muito bom, Alan. As pecinhas já estão quicando, é só montar. Certo. Quem for vai ter que distrair o espinossauro de novo. Lá vai! Legal! Que pulo, hein, gente? Vamos montar aqui. Agora é só girar. Deixa o Tiranossauro Rex em paz, dinossauro feioso! Deixa o Tiranossauro Rex em paz! Toma uma mordida! Toma um golpe ninja! Agora um golpe de judô! Legal! Vamos nos mexer enquanto estão ocupados! Vamos passar aqui no meio da luta! Sr. Kirby, esta Kirby Enterprises não existe, não é? É Kirby Paint and Tile Plus, que também vende acessórios de banheiro. Estamos no Plaza Westgate, N, de Oklahoma. Billy, voltaremos ao avião para resgatar o que der e tentaremos chegar ao litoral. Dr. Grant, não sairemos desta ilha sem o nosso filho. Então podem ir procurar por ele. Você não é um mercenário, é? Eu nunca disse que eu era. Então, o que faremos? Vamos procurar seu filho. Na direção que eles vão. Excelente, excelente. Nós vamos encontrá-lo. Está me ouvindo? Nós vamos encontrá-lo.
Vamos encontrar o Eric, galerinha! Vamos que vamos! Tudo bem, eu consigo derrubar aqui. Cadê o Eric? Aqui tem pedaços do avião espalhado por todos os lugares! Olha aí! Que isso? Prodontes! Toma! Toma! Toma, dinossauros bonitinhos! Eles são os mini galimibos! Toma! Toma! Foi mal, dinossauro! Opa! Bem no alvo! Agora é só montar! Vai lá, Amanda! Minha nossa, ela pula muito alto! Opa! Chegar até os destroços? Acho que sim! Opa! Xiii! Tenho que trocar de personagem! Opa! Deu certo não, hein? Ufa! Ei, tem uma mala presa aqui. Alguém vai precisar cortá-la. Xiii! Isso aqui é missão pro Alan! Vou jogar esse pedaço de avião lá embaixo. Cuidado! Deve servir para alguém montar alguma coisa, gente. Monta aí, carinha. Vai lá, Alan. Ah, entendi. O Alan é que tem que estar aqui. Legal! Que pulo, hein, galerinha? Corta aí a corda. Minha nossa, que da hora! Bem ali em cima tem um mini kit, aqui embaixo também. Mas eu não vou pegar, galerinha. Depois vou fazer uma série mostrando como pegar todos os mini kits. Vamos ver o que mais há por aqui. Só que investigando. Consegue usar isso, Dr. Grant? Isso aqui é uma missão pro Alan. Acho que sou o próximo. Isso aqui já é uma missão pro outro carinha. Pro Billy. Vai lá, Billy. Ei, opa! Para, Sayo. Sabe voar num desses? Talvez. Se a vela não estiver rasgada. Legal! Ele pegou um paraquedas! Que da hora, gente! Então acho que consigo. Irado! Vou jogar isso lá embaixo. Consegue usar isso? Pronto, agora é só montar. Puxa, carinha! Obrigado, Sr. Kirby. Opa, opa! Vai lá, Billy! Irado! Talvez por essas trepadeiras. Nossa, que fedor! Um cheirinho de totô! Já
já tenho as pecinhas quicando, é só montar. Legal, gente. Nossa, que da hora, ele montou um dinossauro. Cuidado. Legal, ele fez uma ponte com um avião. Que da hora, gente. Olha só que bonito, o Brachiosauro. Minha nossa, que da hora. Vai lá, Alan. Bem ali em cima tem um ambá, mas eu não vou pegar, gente. Depois vou fazer uma série mostrando como pegar todos os dinossauros. Que isso? Um ataque de Dilophosaurus! Toma! Toma! Calma aí, Dilophosaurus! Quando você dá um like, o YouTube entende que vocês estão curtindo meus vídeos. Dessa forma, vocês vão estar ajudando muito o canal. Então não esqueça de dar uma voadora no like. Mas é claro, tome muito cuidado para não quebrar o aparelho. Fica a boa e velha dica do Caraca Games. Vai! Puxa, carinha! É o salva-vidas dele. Opa! Vamos investigar. Eu quero ver chuva de likes nesse vídeo. O que é que tem por aqui? Encontrei algo. Uma câmera, mas está bem judiada. Olha só, gente, vai passar um vídeo. Eu quero esse negócio, passa pra cá. Me dá esse treco, por favor, me dá. É um penhasco grande. A câmera ainda está ligada. Ele está vivo. Eu sei que está. Eric! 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 Desbloqueamos mais personagens. Desbloqueamos também mais veículos. Legal, gente. Galerinha, chegamos ao final de mais um vídeo. Quem gostou, comenta, dá like, se inscreve no canal. Forte abraço a todos e até o próximo vídeo.